Olá, sou a doutora Cecília, especialista mestre e doutoranda em reabilitação oral. E hoje eu vou esclarecer o que é o bruxismo, essa doença odontológica cada vez mais prevalente nos consultórios. E bruxismo é um hábito parafuncional, ou seja, um hábito além da função, uma sobrecarga dos dentes, dos ossos e da articulação temporomandibular. O bruxismo ele é caracterizado pelo hábito de ranger ou apertar os dentes. Então pode ser o contato dente a dente, tocando e rangendo, ou ainda apertar, gerar uma sobrecarga dos ossos, dos músculos, inclusive dos seus dentes. E as consequências do bruxismo, elas podem ser várias, desde os desgastes dentários até dores musculares, trincas, excesso de sensibilidade, hipertrofia muscular e várias outras queixas e sintomas relacionados com o bruxismo. É importante ainda dizer que nós podemos dividir o bruxismo em duas modalidades, de acordo com o período circadiano em que ele acontece, podendo ele ser o bruxismo do sono, quando acontece à noite, os episódios de ranger ou apertar, e ainda o bruxismo diurno ou bruxismo em vigília, quando acordado durante as suas funções normais, principalmente no trabalho, o indivíduo fica repercutindo esse hábito de ranger ou apertar os dentes. E é importante que nós saibamos distinguir um tipo e o outro, porque não só a origem, o mecanismo fisiológico envolvido é diferente, como principalmente o tratamento deles deve se dar de maneiras diferentes. Eu sou a doutora Cecília e se você está gostando dos conteúdos desse canal, ativa o sininho, não perde nenhum conteúdo novo, que nós vamos estar ainda compartilhando muita informação acerca desse tema.